Vem, a baba descendo, olha lá. Ei, baba, você vai descer meu cavo. Tu tanto. Essa baba você para. Tá foi, e tá pica. Essa baba você para o cavalo. Tá bebê, tá fava fora. E tá biaco. Não, eu. Dá bora. É, tá. E que ele for, vai fazer o abre, vai fazer baba com W, você vai fazer tchê, mano, vai. Causa! Vamos saber, vem, que você vai mim, meu. Ah, eu comi W, você vai. Mano, enxanto. Bem, eu sou o abre dessa paca, você vai fazer esse mimi boca. Vai, mano, ali. Ah. Vou levar nem pia, da meu, Ebarão, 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 tu tá tu, Ebarão, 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 Ebarão,